ENAD vai ser alterado ainda neste ano para evitar fraude no resultado do exame. Brasil é escolhido para sediar a Conferência Internacional Anticorrupção. E veja também. Pepe Vargas toma posse como novo ministro do Desenvolvimento Agrário. Nós vamos dar continuidade e aprimorar os programas já existentes. Pernambuco vai receber 85 milhões de reais para o programa de combate ao crack. Nós vamos alocar mais atividades de inteligência, mais efetivos, e podem ter absoluta certeza que, embora não seja simples o combate a organizações criminosas, nós vamos enfrentá-la. Embrapa quer promover a agricultura sustentável. E a Embrapa tem que ser um instrumento para os produtores, gerando as ferramentas tecnológicas para que a gente possa realmente ser a âncora verde em termos de agricultura no mundo todo. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Escolher o melhor momento da vida para ter um filho se tornou essencial para a mulher moderna fazer planejamento financeiro e evitar dificuldades como ter que abandonar os estudos ou o trabalho. Segundo dados da Fundação Oswaldo Cruz, quase 50% das mulheres brasileiras afirmam ter planejado a gravidez. Ter uma família grande ou uma família pequena? Será que as mulheres andam planejando quantos filhos querem ter? Lois tem 27 anos. No colo dela, Maria, sua segunda filha. Ela conta que as duas gestações não foram planejadas e que, por isso, criar os filhos não é nada fácil. Eu não me preparei, não tive que sair do trabalho, tive que parar com os estudos, inclusive da primeira gravidez. Tive muita dificuldade para voltar a estudar, me readaptar. Então, com certeza, a gravidez não planejada atrapalha um pouquinho. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia, Estatística e IBGE, as mulheres têm tido em média 2 filhos. Hoje, 45% delas afirmam ter planejado a gravidez. A informação é da Fundação Oswaldo Cruz. A pesquisa entrevistou 22 mil mulheres em 191 municípios. O planejamento familiar conta com o apoio do Ministério da Saúde. Desde 2009, o acesso a vasectomias e laqueaduras foi ampliado, assim como a oferta de preservativos. Para este ano, está garantida a distribuição de quase 20 milhões de métodos para evitar a gravidez em todo o país. A iniciativa faz parte também da Rede Cegonha, programa que busca assegurar à mulher direito ao planejamento reprodutivo, atenção à saúde humanizada durante toda a gravidez e também no desenvolvimento da criança. Os métodos contraceptivos, o planejamento familiar, a boa orientação, a boa informação à mulher e especialmente à adolescente é fundamental. O Sistema Único de Saúde oferece 8 tipos de métodos contraceptivos. Os mais procurados são a pílula anticoncepcional e o dispositivo intrauterino, o DIU. Neste posto de saúde na Vila Planalto, em Brasília, as mulheres recebem ainda orientação. A informação chega primeiro nas adolescentes. Assim, as jovens aprendem cedo como decidir a hora de ser mãe. Como o serviço ele oferece as consultas, os métodos, né? Aí a gente faz uma discussão na escola. Muitas dessas meninas vêm com as mães, né, para fazer o atendimento da ginecologia, né, dos métodos. E a gente consegue, com isso, fazer um trabalho intersetorial, né, da saúde e da educação. Os anticoncepcionais e preservativos estão disponíveis nos postos de saúde da rede pública ou podem ser comprados a baixo custo nas farmácias populares. As regras do Exame Nacional de Desempenho de Estudantes, o ENAD, serão alteradas. A ideia do Ministério da Educação é evitar fraudes, como a escolha pelas instituições de ensino superior dos melhores alunos para fazer a prova. A mudança básica é que todos os alunos concluintes do semestre em que a prova é feita, por exemplo, esse semestre, e do próximo semestre, terão que fazer a prova. Portanto, tentar adiar a formatura de um estudante para melhorar o desempenho não vai ser permitido. Nós queremos que todos eles façam para a gente ter a verdadeira avaliação de cada instituição. Muito.
emprego na indústria nacional teve queda de 0,3% em janeiro deste ano, se comparado com o mês anterior. Em relação ao mesmo período do ano passado, o emprego industrial recuou 0,5%. A pesquisa do IBGE, divulgada hoje, mostra que o número de trabalhadores no setor caiu em 8 das 14 áreas investigadas. O valor da folha de pagamento dos trabalhadores cresceu 5% em janeiro. Uma pesquisa mensal divulgada hoje pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicado, IPEA, mostra que os investimentos no setor de transportes são maiores entre os anos de 2003 e 2010. Entre 2003 a 2010, os investimentos em transportes aumentaram em 200%. Passaram de 7 bilhões para cerca de 23 bilhões de reais. O setor rodoviário foi o que teve maior aumento de recursos, de 3 para 14 bilhões de reais no mesmo período. Entre 1985 e 2005, houve uma insuficiência muito significativa de investimentos. É um passivo que foi criado muito grande que não há como resolver no curto prazo. Mas, evidentemente, que o esforço que está sendo feito é importante, mas é insuficiente. De acordo com o IPEA, o setor ferroviário recebeu recursos significativos a partir de 2008, com a expansão da rede ferroviária nacional. Já os recursos públicos aplicados no transporte aeroportuário passaram de 500 milhões em 2003 para mais de 1 bilhão e 300 milhões de reais em 2010. O crescimento anual de passageiros é de 12% ao ano, mas dos 20 maiores aeroportos do país, 17 operam acima da capacidade máxima. O estudo afirma que a concessão dos aeroportos deve diminuir o problema. O crescimento do setor de transportes tem consequência no meio ambiente. Segundo a pesquisa do IPEA, o transporte rodoviário é responsável por mais de 90% das emissões de gás carbônico produzidas pelo setor. Mas o Brasil já apresenta tendência de mudança na matriz energética. A visão de investimentos que está se fazendo em ferrovias e modernização dos portos e a própria navegação interior, a tendência é exatamente para isso. Para 2025, que é a previsão do plano do Ministério do Transporte, a gente conseguiria reduzir em termos relativos, seria reduzido em 35% as emissões de CO2 do transporte de cargas do país. O deputado Pepe Vargas tomou posse hoje como ministro do Desenvolvimento Agrário. Ele substitui Afonso Florence, que estava no comando da pasta desde o início do governo da presidenta Dilma Rousseff. O novo ministro do Desenvolvimento Agrário, Pepe Vargas, começou a carreira política como vereador em Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Depois tornou-se prefeito do município com 92% de aprovação popular. Também foi deputado estadual e federal pelo Rio Grande do Sul. O novo ministro do Desenvolvimento Agrário agradeceu a confiança da presidenta Dilma Rousseff e disse estar pronto para enfrentar os novos desafios. Nós vamos dar continuidade e aprimorar os programas já existentes. Em relação aos agricultores familiares em situação de extrema pobreza, nós vamos intensificar as ações do Brasil Rural. Conforme eu disse no discurso, inclusive vamos antecipar a meta de 2013 ainda para 2012, incluindo mais 179 mil famílias com acesso à assistência técnica, com recebimento de sementes, enfim, visando o desenvolvimento dessas famílias. Na cerimônia de posse, a presidenta Dilma destacou o desempenho dos últimos três ministros que antecederam Pepe Vargas na pasta do Desenvolvimento Agrário. Segundo Dilma, tanto Florence como Miguel Rosseto e Guilherme Cássio contribuíram para os processos de criação de programas como o Brasil Sem Miséria, que visa reduzir a pobreza no campo, e o Rede Brasil Rural, que vai informatizar os processos para facilitar a comercialização dos agricultores familiares. Se de fato o nosso objetivo é construir uma nação desenvolvida, é fundamental olhar para a agricultura familiar como um dos elementos estratégicos para que o Brasil seja, de fato, essa nação desenvolvida, essa nação sustentável, e, sobretudo, para que nós tenhamos um tecido social, de fato, de classe média. A presidenta também destacou o lançamento de um novo programa de educação para os filhos dos pequenos produtores rurais. Estamos lançando, nos próximos dias, um programa chamado Pronacampo,
que é focado na educação para as populações rurais, que vivem e que vivem no campo e que vai assegurar que essas populações tenham acesso às mesmas condições educacionais e garanta a elas também um acesso à educação profissional que possa fazer com que o agricultor tenha filhos com orgulho de serem também futuros agricultores. Pernambuco vai receber 85 milhões de reais para o Programa de Combate ao Crack. O Estado foi o primeiro a assinar o termo de adesão ao programa Crack é Possível Vencer do governo federal. Até 2014, estados e municípios de todo o país devem receber 4 bilhões de reais do programa. Os governos de Pernambuco e do município de Recife são os primeiros a aderir ao Plano Integrado de Enfrentamento ao Crack e Outras Drogas, lançado em dezembro passado. Pelo pacto, até 2014, a União vai investir aqui no estado de Pernambuco cerca de 85 milhões de reais em ações divididas em três eixos: repressão ao tráfico, prevenção ao uso e tratamento dos usuários. Na saúde, vão ser criados 20 novos leitos em enfermarias do estado e um novo centro de atenção psicossocial de atendimento 24 horas, que vai se somar a outras três unidades já em funcionamento. Recife conta também com 7 consultórios de rua, bem próximos aos locais de maior consumo desta droga. O Ministério da Saúde já colocou à disposição de todos os municípios e do estado de Pernambuco recursos para abrirmos enfermarias especializadas, unidades de acolhimento onde a pessoa pode ficar internada por um período mais prolongado, consultórios na rua, quem tem situação, moradores de rua, serviços que nós chamamos de serviços especializados em álcool e drogas, são os CAPs, álcool e drogas, que vão passar a funcionar 24 horas. Em parceria com a rede de saúde, os 126 centros de referência especializada de assistência social, CREAS, de 121 cidades pernambucanas, vão atender quem usa essa droga. O entendimento do eixo cuidado e do eixo prevenção requer que nós possamos estar junto com os equipamentos públicos da política de assistência social, com os CRAS e com os CREAS, no resgate da capacidade protetiva da família, do estabelecimento de vínculos, na reinserção social, na retomada de seu projeto de vida e também os centros para atendimento à população de rua, para aqueles que fazem desse espaço e também o uso de droga. O enfrentamento ao tráfico será coordenado pelo Ministério da Justiça, para, em conjunto com o Estado e o município, capacitar profissionais de segurança pública, fazer policiamento ostensivo e instalar câmeras. Nós temos uma forte integração entre a Polícia Federal e a Secretaria de Segurança Pública do Estado de Pernambuco. E essa parceria vai ser aprofundada. Nós vamos alocar mais atividades de inteligência, mais efetivos, e podem ter absoluta certeza que, embora não seja simples o combate a organizações criminosas, nós vamos enfrentá-la. E vamos enfrentá-las de uma maneira competente e que a sociedade verá os resultados. No eixo de prevenção, o programa federal CRAC é Possível Vencer vai formar, no estado de Pernambuco, 9.500 professores, além de conselheiros municipais, lideranças comunitárias e religiosas, agentes de saúde e policiais militares que atuam em escolas públicas. A ideia é que todos se preparem bem para impedir o uso de drogas e ajudar quem já é dependente. Dentro da complexidade de drogas que existem, o crack, ele tem uma especificidade que seria a questão da fissura e o comportamento compulsivo da compra para poder adquirir a droga. Nesse processo, muitas pessoas, muitos usuários estão envolvidos em pequenos furtos e ou situações de tráfico. E isso faz com que eles entrem numa situação de ameaça, né, e necessitem de um cuidado mais protegido. Minha mãe e o meu padrasto, eu tinha 12 anos e eles consumiam na minha frente, entendeu? E daí eu comecei a consumir, a querer saber o que era aquilo, terminei ficando usuária, ficando dependente dessa droga. Quero ser feliz, né? Minha felicidade é fora dessa droga. Eu tenho um sonho e é deixar isso, e sair dessa dependência química. A inclusão de programas religiosos na grade de programação da TV e da rádio da EBC foi tema hoje de audiência pública do Conselho Curador.
O encontro foi no espaço cultural da EBC. Durante a reunião, foram colhidas opiniões e sugestões sobre o tema. A audiência pública serviu para divulgar as várias visões da sociedade brasileira sobre a programação religiosa nos veículos da EBC e como privilegiar todas as religiões e garantir nos veículos públicos a diversidade religiosa. Para o Conselho Curador, a discussão sobre programas religiosos é um importante passo na construção da EBC. O Brasil foi escolhido para sediar a 15ª Conferência Internacional Anticorrupção, que está marcada para novembro em Brasília. Ao todo, 140 países devem participar do evento. Para discutir o assunto, a presidenta Dilma Rousseff se reuniu hoje com a presidente do Conselho de Administração da Transparência Internacional e o ministro da Controladoria Geral da União. No encontro com a presidenta Dilma Rousseff, o Guedes Labelli, que preside o Conselho de Administração da Transparência Internacional, tratou dos mecanismos usados para combater a corrupção e afirmou que o objetivo da 15ª Conferência Internacional Anticorrupção é trocar experiências com outros países e envolver governo e sociedade civil nesse debate contra a impunidade. A conferência acontece a cada 2 anos e espera reunir aqui em Brasília 140 países para discutir ações de prevenção e combate ao desvio do dinheiro público. No ano passado, o Brasil assinou, junto com os Estados Unidos, um acordo para promover a transparência governamental. Outros 60 países também já aderiram. O ministro da Controladoria Geral da União, Jorge Agi, afirmou que o Brasil é hoje referência mundial no combate à corrupção, com ferramentas como o Portal da Transparência, criado em 2004, para que o cidadão acompanhe de perto os gastos com dinheiro público. O Brasil é um dos países que tem um programa de enfrentamento do problema da corrupção dos mais abrangentes e completos no mundo, sem nenhuma falsa modéstia. E é por tudo isso que o nosso país é o cenário, neste ano de 2012, dessa sequência de eventos de dimensão internacional. Giage destacou ainda que o cronograma de implantação da Lei de Acesso à Informação, prevista para maio, está em dia. Essa lei é um mecanismo criado pelo governo também para ajudar no combate à corrupção no país. Foi prorrogado para o próximo dia 22 o prazo para as entidades privadas sem fins lucrativos apresentarem propostas para o chamamento público que vai selecionar projeto para executar a avaliação do componente de inclusão social e produtiva da agricultura familiar no Programa Nacional de Produção e Uso de Biodiesel. A repórter Ana Gabriela Salles está ao vivo e tem os detalhes. Ana Gabriela, boa noite. Boa noite, Renata. O projeto selecionado deve beneficiar cerca de 700 estabelecimentos da agricultura familiar e 70 cooperativas que fazem parte do programa do biodiesel. Quem nos dá mais detalhes sobre como vai funcionar essa seleção é André Machado, que é coordenador de biocombustíveis do MDA, está aqui ao meu lado. Boa noite, coordenador. Bom, que entidades podem participar e enviar propostas para o Ministério? Boa noite a todos. Enfim, é uma chamada aberta a todas as entidades privadas sem fins lucrativos do Brasil que podem apresentar propostas. E como elas devem fazer? Tem um site? Elas devem entrar no site do MDA, né? www.mda.gov.br. Lá ela vai ter toda a informação, todo o detalhamento em relação às diretrizes, às normas da chamada. E elas têm que fazer o cadastramento das propostas do portal de convênios, né? O sistema de convênios, que é o SICONVE do governo. E qual o valor que vai ser liberado de recursos para esse projeto ser colocado em funcionamento? O objetivo do MDA é selecionar uma proposta no valor máximo de até R$ 2 milhões, contados aí também a contrapartida da entidade, nesse valor, no máximo R$ 2 milhões. E quais os critérios de seleção dessas propostas? Existe uma série de critérios que estão bem descritos na chamada pública, dentre eles a experiência da entidade com esse tipo de trabalho, o atendimento às diretrizes da Secretaria da Agricultura Familiar, né, a apresentação e a clareza metodológica da proposta, enfim, tem uma série de elementos que estão lá mais detalhados na chamada. E de que forma esse projeto vai ajudar na prática esses estabelecimentos da agricultura familiar, enfim, essas famílias? O MDA entende que vai proporcionar um olhar externo aos arranjos produtivos do selo combustível social, que podem subsidiar o próprio Ministério numa reformulação de procedimentos operacionais, legais, em relação a essa política pública, e pode subsidiar também os próprios atores da cadeia, movimentos sociais, cooperativas, empresas, enfim, os atores que participam dos,
dos arranjos produtivos do selo combustível social a rever, inclusive, o seu papel no programa e todas as relações. É importante lembrar que esses esses estabelecimentos e essas cooperativas devem estar no programa do biodiesel. Sim, sim, são cooperativas, são agricultores familiares, cooperativas da agricultura familiar que hoje participam do programa de biodiesel, e essa informação do universo desses atores que participam do programa, o MDA vai repassar para a entidade que vai executar o projeto. Muito obrigada pela participação ao vivo. Bom, lembrando então que o prazo foi prorrogado até o próximo dia 22 de março. Voltamos com você, Renata. Obrigada pelas informações, Ana. A Embrapa quer promover a agricultura sustentável. Descubra os caminhos para produzir agricultura verde na reportagem de Carla Vatier. Nesta propriedade é assim. Em todo o processo de produção são utilizadas técnicas que respeitam o meio ambiente e a qualidade do alimento. O adubo das plantações é orgânico e não químico. A água da chuva é reaproveitada na irrigação e na limpeza do local. E na agrofloresta, a vegetação nativa é preservada e ainda é possível produzir alimentos. Nós estamos dentro de um sistema agroflorestal. Nesse sistema é possível fazer produção de alimentos em consórcio com outras espécies. Ou seja, você não precisa derrubar uma floresta para fazer uma produção de alimentos. E aqui dentro eles conseguem interagir as espécies, uma ajudando a outra. A espécie que precisa de sombra sempre é colocada ao lado de uma que tem uma copa maior. Assim as espécies colaboram e a gente consegue manter a produção de alimentos juntamente com a preservação do meio ambiente. Associar práticas que garantam ganho de produção, mas com sustentabilidade, sem prejudicar o meio ambiente. Essa é a chamada agricultura verde, que o governo federal quer ver implantada em todo o país. A medida faz parte do plano de ação da Embrapa para 2012, apresentado hoje ao ministro da Agricultura. O foco está baseado em 4 pilares: fortalecer a gestão, a pesquisa, o desenvolvimento e a inovação. Entre as metas estão intensificar as ações de transferência de tecnologia, estimular parcerias locais e regionais, além de criar um núcleo de inteligência estratégica da agricultura para produzir e difundir conhecimentos. É um ano que a gente está enfatizando bastante a questão da agricultura mais verde. É um ano que deve ser aprovado o Código Florestal. A responsabilidade que vem aí para frente é muito maior do que a própria aprovação do Código. E a Embrapa tem que ser um instrumento para os produtores, gerando as ferramentas tecnológicas para que a gente possa realmente ser a âncora verde em termos de agricultura no mundo todo. Hoje nós sabemos a importância da Embrapa para a agricultura brasileira. E como será daqui a 40 anos? Essa relação, este enfoque pensada na inovação, na transparência, é aquilo que está movendo o Ministério da Agricultura para fortalecer a gestão e propiciar que nós tenhamos integração na atividade do Executivo, visando auxiliar o produtor. Antes da solenidade, o ministro da Agricultura, Mendes Ribeiro Filho, também conheceu o novo prédio da Embrapa destinado ao treinamento e capacitação de pesquisadores na área da agropecuária. E nós ficamos por aqui. Para você, uma boa noite. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.